pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Hoje estou aqui com meu papai. Oi pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai fazer um desafio de slime. Vamos lá, hein? Mas pessoal, é a primeira vez que meu pai vai colocar algumas colinhas. Só algumas. Colocar pelo menos só essas daqui. Essa daqui. Aí é só um exemplo, tá, pessoal? É que eu já limpou. Aí eu tenho que fechar os olhos. Aí a pessoa tem que contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí, tá bom? Vai escolher a cor? Não, é que fica contando assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, entendeu? Aí nem calculou que eu falei para, eu vou ter que usar, entendeu? Ah, entendi. Então, gente, é assim que a gente vai fazer. Mas antes, já deixa o seu like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, ative a notificação clicando no sininho. Então, solta a vinheta! Então, filha. Então, você vai fechar os olhos e eu vou começar a contar. Peraí, tem que jogar Jockey Ball só 2 vezes, tá? Tá bom. Vamos lá. Vamos lá. Jockey Ball. Ganhei. 1 a 0, Jockey Ball. Ganhei. Tá, você vai fechar os olhos. Vamos lá. Tá bom. Fecha os olhos, não pode olhar. Para! Gente, eu queria essa! Mas isso é cola. Não é cola? É cola. Ah, mas eu não tenho que usar um desses azul? Não. Um azul verde? Essas que tá aqui são tudo cola. Ah, tá. E essa é transparente. Não, mas então já que eu vou usar ela. Não. Vai. Tá bom. Agora sou eu. Vai. Conta. 1, 2, 3, 4, Para. 5. Eu queria essa amarela. Não. Tá bom. Vamos lá para a Tá experiência. bom. Mas não, agora não. Tem mais coisa. Tem mais coisas? Agora de isopor. Esse daqui. Aqui tá tudo bagunçado. Ai, meu pedal tá preso. Tá, Vai. vamos lá. Esse daqui não. Esse aqui é o meu. Vai. Jockey Pop. Jockey Pop. Vamos lá. Vai. 1, 2, Para. 3. Vai combinar. Ah, gente, eu quero fazer um amarelo. Ih, tá espalhando tudo. É que eu quero fazer um amarelo. Agora é eu. Mas tudo bem, é que tá bonito. Vai, fecha os olhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para! Eu achei tão bonitão assim. Agora glitter. Gente, olha o meu. O meu. Gente. Vamos lá. Gente, pra quem que vocês estão torcendo? Pro Ti. Olha o glitter. Gente, pra quem que vocês estão torcendo? Hashtag time da Yasmin. Time do papai. Hashtag time do papai. Então vamos lá. Jockey Pop. Jockey Pop. Jockey Pop. Tá bom, fecha os olhos. Para! Ai, não deu. Oi, sim, já peguei. É que não deu. Eu sim. Não deu, é que eu tava assim, você falou que não para. Não, já Vai. foi, vai. Não Tá foi. trapaceando. Não foi. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
2, 3. Para! Que bonitinho. Achei bonito. Vai você. Eu quero esse daqui, porque eu não quero dourar. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E... Isso acho que me dá mal. Dourado. Vamos para a experiência. Tá, aqui essa colher. Hum. Espera aí. É que é no mesmo tempo. Vai. 1, 2, 3 e já. Eu faço tudo bem colocadinho. Olha como é que ela é desastrada. Muito, coloca um Nossa, monte, gente, ó. eu coloquei bastante e acabou. Acabou, mas tudo bem. Oxi. Esse menino é maluco. É que tem um monte ainda que é. Olha o meu, gente. Gente, tudo que não vai colocar bolinha. Vai. Ah, você quer cair um. Não sei, já. Aí um monte caiu aí já. Eu sei. Acho que eu já Sim. coloquei. Deixa eu colocar aqui. Eu vou colocar bastante, porque eu quero que a minha ficar bonita. Caiu um monte. Não tava desperdiçando as minhas bolinhas. Gente, isso aqui gruda. Todo canto que você vê na casa, você acha um desse aqui, ó. Olha só, gente. Todo canto. Você vai dormir, tá lá. Você vai almoçar, tá lá no seu prato. Vai tomar banho, tá lá grudado na sua roupa. Isso aqui é um ó. Vamos lá. O meu pai é louquinho da cabeça. Gente, olha o meu como que tá. É que uma... Não, ainda não é pra mexer. Um monte de cocôzinho de pão. Agora eu gritei. Eu vou ajudar. Gente, eu queria esse daqui, porque não que não seja rosa. Querendo é poder. Porque o meu... Ah, papai, você vai combinar o seu. Uma estrelinha. Ai, gente, eu tô triste. Ai, é que tá fechado e eu tô... Ai, não cai. Coloquei só um pouquinho de estrelinhas. Eu vou colocar assim, tá bom. Tá bom. Olha, gente. Agora A meleca. eu vou... Gente, todo mundo da minha família acha que é meleca, mas eu que sou criança, né? Vamos colocar o que agora? Peraí. Um ativador. Eu posso colocar primeiro? Pode. O meu vai ficar melhor do que o seu. Oxi. Mas não importa quem ganha ou quem perde. O que importa é se divertir, né, papai? Verdade. Gente, quase ia cair um ativador aqui. Deixa eu ver se é ativador mesmo. Ah, tá vendo? Ele queria trapacear. Eu não faço isso, gente. Aí sim, você... Ah! Tá bom. Não. Vai ficar dura. É que eu vou colocar um monte aí. Agora eu vou colocar no meu minha aqui, colher aqui. Ah, gente, até que tá bonitinho, ó. Aqui, ó. Acho que vai ficar dura. Vai não. É que eu não vi. É que mostrar aí pro pessoal. Ó. Vocês torçam é que pro time. Quer dizer, você torce aqui pro meu time? Hashtag Vamos lá. time da Yasmin. Roda o tempo aí pra ver qual vai ficar melhor. Gente, agora... Já! Ah, gente, ele esperou eu falar, mas tudo bem. Ih, cai no olho. Ele é muito desastrado. Não. Isso aqui não mata não, né? Morri! Não mata não, mas só se pôr na boca. Se colar meu olho. Ai, gente! Gente, aqui... Não quero... Não. Gente, aqui tem uma poça! Meu Deus! Acho que deu errado mesmo. Meu Deus, aqui tem uma poça de ativador! Olha isso! Eu acho que deu errado. A minha, olha como que tá. A colher tá mexendo mais. Gente, tá comendo aqui. Gente, Não faça isso, gente. Não façam isso.
A slime faz barulho? Gente, tá no Rio de Janeiro que eu vi uma rajada aqui. A minha peidou. Desculpa, gente. Desculpa. Eles não vão sentir, eu que vou sentir. Gente, olha a minha como que tá. Olha a minha papai como que tá. Me pega na mão. Gente, Olha o troço que ele comia, gente. Vamos lá, vamos lá. o que aconteceu? Ai, a minha tá, é que tá gosmenta. Olha a minha. Não deu muito certo, não. O que tá... Meu, não deu certo, não. Estica, estica. Estica 0. Apertar 9. Saca isso aqui, dá pra usar como massa pra sentar bloco. Tá, pessoal? Olha, a minha já tá pronta. A minha também. Agora... Gente, Fez uma bola. Eu tô bagunçando tudo. gente, eu vou... Agora a gente vai mostrar os pontos e os negócios, né, que esse nome deve estar bom. O meu também só tem um ponto. Ponto duro. Vamos lá. Primeiro pra minha, pode ser a minha? Pode. Ó, esticamento. Qual nota? Escreve nos comentários hashtag esticamento da Yasmin. Agora, esse negocinho aqui que eu não sei fazer aqui, ó. Olha, me ajuda, papai, me ajuda aqui. Ajuda aqui. Segura assim. Ó. Ah, ele tá Gosma. Eu acho que eu vou dando nota 9 pra mim. E escreva nos comentários, hashtag... E de aperto. Claro que é 10, porque tá muito gostosa. Agora o do papai, esticamento. Esticamento. Perfeito. Agora sim, ó. Agora Olha que maravilha. Agora assim, ó. Agora, Assim. de abertura pra fazer bolha. Perfeito. Gente, isso aqui parece mais um bloco de 15. E de aperto, De aperto. gostoso. Ah, de aperto tá até legal, ó. 10. Quer dizer, Agora, ó, a minha faz e a cada não faz, ó. Ó, Ah, a Ó. minha não faz, ó. ó. Gente, que é isso? Uma lombriga. Aí, quem falou que a minha não estica, ó. Ó. Gente, Ó. gente, isso... Nariz, ó. Gente, tomem cuidado se vocês fizerem uma slime. Tomem cuidado para que não pode colocar na boca e não pode colocar em algum tecido, tá? Verdade. E pessoal, qual nota que vocês dão pra minha slime? Acho que o nome da minha slime vai se chamar de algodão doce. E o seu? A minha? Já sei. Totô. Acho que combinaria de catar Ó, com o nariz. Ó, o Totozinho. Gente, então qual que vocês escolhem? A minha, ó. Ah, filha, dessa vez não deu certo a minha. Gente, Eu tenho que concordar, a sua deu certo. eu Tá vou bom? pegar aquela slime. Já vou. Aqui é slime. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Gente, qual slime que vocês acharam mais legal? A minha ou do papai? Toda vez que abre a minha, Tem duas aqui do pula a papai, bolinha. a dura. Essa era Isso a aqui foi outra outra do... experiência, gente. Ó, eu não sirvo pra fazer uma coisa dessa, não. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Já deixe like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Ative a notificação e clica no sininho. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau, Amo muito tchau. você.